mexicano El Nopal é literalmente o restaurante mais visitado pelo pessoal da minha universidade, porque fica uns 30 minutos e fica aqui do ladinho do Walmart. Então, sempre que a gente vem pra cá, a gente aproveita pra comer no El Nopal, que é uma comida diferente lá da nossa cidade, que tem pouco restaurante. E já faz compras aqui no Walmart. Eu, no momento, estou completamente sem comida, então tô precisando mesmo. Até porque agora que eu tô encerrando as coisas da faculdade, eu vou ter mais tempo pra cuidar da minha alimentação, que nessas últimas 2 semanas tá tudo muito complicado, muito terrível. Mas hoje, que tudo tá passando, é dia de ajeitar a rotina. E olha só esse sol, gente. Tá divino, divino literalmente. Enfim, bora lá que tá friozinho hoje e eu preciso da minha comida. Partiu! Bom dia, galera. Solzinho abriu finalmente, mas tá muito frio. Do nada deu uma esfriada, tá até com alerta de gelo. Ó, comendo um wafflezinho na pressa pra ir pra minha última sexta-feira de aulas. E hoje, final da tarde, vou jogar com as meninas pra fazer uma despedida do futebol também. E é isso, cara, minha última aula da vida. Tô indo pra minha última aula da vida, vocês têm noção. Sentimento muito louco, mas muita realização. Bora lá que eu já tô atrasada. Caixa do correio, que já fazia tempo que eu não olhava, e olha lá, o sino que eu mostrei pra vocês no outro dia já foi pintado de novo. Agora quem pintou foi o Resident Life, que é tipo o pessoal que cuida dos dormitórios. Então a competição tá rolando solta mesmo na última semana. E olha só como já encheu de florzinha. Mas tá muito frio, quero só ver se no dia da formatura vai estar frio assim. Mas desde que tenha sol tá tudo certo, né? Ai, tá dando uma ansiedade já. Mas enfim, tive minha última aula da vida e foi aula mesmo, tá? A gente fez muita coisa. E agora é só entregar o trabalho final semana que vem pra aquela aula, porque daí semana que vem a gente tem a semana só de provas. Mas como a maioria das minhas aulas eram de trabalhos escritos, isso meio que já funciona como minha prova final, sabe? Então eu vou ter uma prova semana que vem das minhas aulas e o resto é tudo trabalho pra entregar. Alguns já estão praticamente prontos e outros ainda precisam dar uma boa ajeitada. Então esse final de semana ainda vai ser bem pegado. Mas hoje aproveitar esse dia de sol para ir jogar com as meninas. E domingo nós também vamos fazer uma fogueira de despedida do time, que eu acho que vai ser bem legal. E aí lá eu encerro o vídeo com vocês. Te amo. Não rolou nosso fute, mas hoje à noite começa os encerramentos do semestre, né? Então primeiro vai ter uma festa de rua, uma festa, né? Tipo assim, é importante dizer que aqui festa não é que no Brasil tudo balada. É uma festa em que fecham a rua e a gente vai ali e ganha bebida de graça da cafeteria, bebida tipo chocolate quente, né? Não bebida alcoólica. Mas é uma noite bem legal, então eu vou caminhar ali, mas esfriou demais, tá? 4 graus, hoje de manhã tava uns 9 graus, mas enfim, tá muito frio do nada. E isso
descreve muito como é Lamonai mesmo, porque o clima muda assim do nada, então tô aqui, ó, de casacão, gola, tudo, porque já são quase 10 da noite e o evento vai, tipo, das 10 à 1 da manhã, oferecendo café. Olha a loucurada, né? Mas enfim, é uma interação legal e é engraçado porque esse evento acontece 2 vezes no semestre e a outra vez que acontece é antes do Spring Break, então aí tá sempre muito frio, mas geralmente essa segunda edição é sempre um pouquinho mais quente, só que hoje do nada caiu esse friozão. Enfim, bora caminhar pra aquecer e ir lá ver o pessoal e aproveitar um pouco. Gente, estão abrindo essa Dollar Tree aqui na nossa cidade, que não sei pra quê, porque já tem uma loja igual a essa. E olha como o caminhão estacionou ali. Olha isso. Como é que ele vai sair de lá? Sei lá. How do you think the truck will get out? I don't know. Não sei. That's not Portuguese. Não sabe? Não. What is it? Não sei. Não sei. Não sei. Não sei. Ok, better. Tiveram que mover a festa da rua pro coffee shop porque tá muito frio, gente. E eu, bem idiota, peguei café gelado. Além de ser gelado, eu tô tomando café às 10 da noite. Tô, tipo assim, pra pirar mais não tenho o que fazer, né? Agora, sei lá, vou ter que ir pra casa adiantar uns trabalhos porque tô com muita energia. Mas tá todo mundo assim, então surto coletivo na cidade. Oh, my orange. This smells like tears. Cheguei em casa, 22 de abril, último treino da vida na Graceland e não caiu a ficha ainda, cara. E a semana inteira calor, muito calor. Hoje 0 graus, tá? 0 graus, dá pra acreditar? Tava nevando o nosso treino, parecia até tipo, sei lá, sal caindo do céu, mas geralmente quando a gente tem esses treinos muito frios no meio do inverno, é muito assim puxado, mas hoje eu juro, eu nem senti o frio, tá? Foi tão assim gostoso só tá jogando sem preocupação e sabendo que esse ciclo tá se finalizando de uma forma muito boa. Falei bastante com o novo treinador, desejei boa sorte para a próxima temporada. Eu acho que ele realmente vai fazer um trabalho legal. Então, é só isso. Só tenho a agradecer pela Graceland, por essa oportunidade, por me dar a chance de voltar pro futebol. E eu sou muito, muito grata, mais ainda pelas pessoas que eu conheci nesse caminho, porque hoje foi um dia, assim, muito emocionante. A gente tava se abraçando e chorando muito, mas a ficha ainda não caiu, sabe? Aquela coisa que falam, a gente vive os nossos últimos momentos na vida sem ter muita noção de que eles estão acontecendo, né? É só depois, quando a gente não tem mais, que a gente começa a entender a falta que vai fazer. E essa vida toda, num geral, de faculdade, vai fazer muita falta. É quase como terminar um relacionamento de 4 anos, então pensa, é uma coisa pesada, né? Um ciclo muito importante e que tem alguns dos melhores momentos da nossa vida toda. Mas é isso, vamos digerindo aos pouquinhos, uma hora a ficha vai cair, vai tudo bater, mas por enquanto só agradecer e aproveitar esses últimos momentos. E olha só quem tá nanando, olha só quem tá nanando, é a nossa última semana juntos, cara, nossa última semana juntos. Tu tá preparado pra isso? Tu tá preparado, meu amor? Eu não tô. Vem cá, meu amor. A bagunça que tá aqui em casa. A gente já tá começando a arrumar as coisas. A Rachel começou antes de mim. Acho que ela deu uma pausa agora, mas ó, aqui tudo roupa que a gente tirou que a gente vai doar pro brechó. E aqui acho que é um monte de objeto que ela botou pra fora também. Aqui tá as nossas roupas juntas, mas daqui a pouco eu vou começar as minhas arrumações também.
casa, gente, eu tô cansada, tá? Cansei mais nos brinquedos do que cansei hoje jogando de manhã. Comprei um Monsterzinho. Olha que linda essa embalagem. Eu tô chocada de tão bonita, eu nunca tinha visto. Mas é porque hoje o dia vai até tarde. Eu acordei também, não dormi muito bem. Dormi umas 6 horas só, então não foi aquela noite de sono, né? E olha só, minha colega de quarto tem essa coleção de Monster aqui também, ó. Não sei o que a gente vai fazer agora. E olha ali, o Romeuzinho tá ali comendo. Já dei uma comidinha pra ele que já virou rotina, né? Olha ali, coisa mais fofa dessa vida. Um dos gatos mais carinhosos que eu já conheci. Enfim, agora eu vou dar uma descansadinha, que mais tarde tem que ir lá cortar as pulseiras do braço pra concorrer pra prêmios. E os prêmios vão ser só mais tarde, acho que às 11 ou às 10 da noite, não sei. Mas ainda vai uma pernada até lá. Então, pra aproveitar esse Monster sabor manga. E depois, bora lá terminar os eventos do final de semana. E amanhã ainda tem a Bonfire. Wristband card. Sure. As long as you're not turning me in for cruelty. No. It's just my arm. Okay, I need you to write your name on this card and scan your card through here. Okay. There's one more. Angel Sierra, Riley Newendra. Let's go down here. You're super good. You're really good. She's really good. Go away, girl. Bro, I need to tell you something. You see that? Oi, chucha. That's cool. Yeah, she told me to do it. I said it's bad for the environment. I jumped in Chile. Yeah. Oh, I thought it was the fake dollar bill. Dude, there's so much ash. Oh, that's gonna cost me. Yeah, actually, that's really bad. Low-key. Oh! I'm just shaking. It's snow! Super good. Oh, fire's big now. Oh, wait. Ah, posso. What a catch, may I add? Did anyone fucking... Birthday. Honey, birthday. Tuesday. That little touch added. Em casa, galera, fizemos a fogueira hoje com o time. Foi um momento bem legal, assim, bem tranquilo. A gente queimou um monte de folhas, né, de tarefa, coisa da escola, etc, que a gente recebeu ao longo do semestre. Um monte de gente queimou o caderno também. A gente aproveitou para literalmente tacar tudo ali no fogo que não fosse mais útil. E tá friozinho, né, mas com o fogo ficou uma tarde ali, final de tarde bem legal, com um pôr do sol maravilhoso que veio para abençoar a gente. E é engraçado, porque as outras meninas que não estão no último ano estão naquela vibe de, nossa, graças a Deus acabou o semestre, e enfim, dizendo, nossa, quero ir embora, quero ir pras férias, etc. E para nós que estamos realmente terminando a faculdade, o sentimento é muito diferente, né? É uma sensação que aqui em inglês eles chamam de bittersweet, que é um momento que ele é ao mesmo tempo feliz e ao mesmo tempo triste. Então, porque é uma coisa legal, né? Tipo, entrar nessa nova fase da vida, encerrar um ciclo tão especial, mas ao mesmo tempo dá esse aperto no coração de estar encerrando uma fase tão importante. Querendo ou não, uma faculdade, ela dura 4 anos. É como se fosse terminar um relacionamento de 4 anos, porque tudo muda, sabe? Tu tá num lugar sempre fazendo as mesmas coisas, sempre no mesmo ambiente, com as mesmas pessoas, e vai tudo mudar completamente.
tem o lado bom, né, de entrar nessa nova fase, e o lado ruim, que é saber que tudo vai mudar, que vai ter saudade chegando de outras pessoas, mas isso tudo faz parte da nossa vida e eu tô animada para esse momento, para minha formatura literalmente agora, daqui uma semana, exatos 7 dias daqui, no próximo domingo eu vou estar me formando. A essa hora, no próximo domingo, eu já vou estar formada, porque a formatura vai ser da manhã. Então, agora eu vou descansar, já tomei um banho, lavei o cabelo, porque fazer fogueira é muito legal, mas sempre fica uma fumaçada, é um cheiro como se fosse até de cigarro, sabe? Depois que a gente faz fogueira, porque é muito forte mesmo. Então, eu sempre deixo pra tomar banho depois, porque eu realmente fico muito agoniada depois da fogueira, mas sempre vale a pena, eu adoro, vai ser um dos momentos mais especiais que eu vou levar pra minha vida, porque a gente, ao longo de todas as minhas temporadas aqui, a gente sempre fez fogueira juntas, e lá no lago, que é o Big D, que eles chamam, e são momentos muito legais de confraternização. Enfim, bora descansar, e volto aqui pra vocês com a minha formatura, meus dias de formatura, né, vou começar a gravar um pouquinho antes da formatura, mas por hora eu vou aproveitar essa última semana. Meus próximos 7 dias vão ser as últimas vezes que eu vou acordar nesse quarto, com essa parede, com essas decorações, com o meu colchão aqui no chão. Então, essa semana, muitas despedidas. Não sei se eu tô pronta, mas é a vida e não tem o que fazer. Tem que viver, tem que aproveitar, e é o que eu vou tentar fazer ao máximo. Obrigada a todos que acompanham aqui o canal. Não esqueçam de deixar aquele like e ativar o sininho para receber notificação quando novos vídeos saírem, e se inscrever no canal para estar sempre apoiando o Fala Jogadora e ajudando nas próximas fases, que eu não sei exatamente o que vai ser, mas eu vou estar registrando tudo e postando aqui no canal. Muito obrigada, todo mundo faz parte do Fala Jogadora, e nos vemos na próxima. Na próxima vez eu já estarei formada. Não dá para acreditar pensando nisso. Falou!